Olá pessoal, tudo bom com vocês? Gente, eu vim aqui fazer um vídeo rapidinho com vocês para alertar vocês que meu celular ele foi clonado, meu WhatsApp foi clonado e a pessoa tá usando a minha foto de perfil e ela tá mandando mensagem para todos os meus contatos, pedindo para pagar boleto, pedindo dinheiro emprestado, pedindo Pix. Não sou eu, tá, gente? Eu tô com o número da loja é o mesmo e o meu número pessoal foi clonado. Então, a foto, quando ele foi clonado ontem, que eu recebi a mensagem, estava aparecendo a foto de um homem. Só que aí hoje já tá aparecendo a minha foto e o meu irmão, a Polly do canal Polly Artes, a Simone do Cerqueira Armarinho, várias pessoas já entraram em contato comigo falando sobre essas mensagens que tá chegando com a minha foto, com o meu número de WhatsApp, pedindo Pix, pedindo para pagar boleto, coisas desse tipo. Não façam isso, gente. Isso é golpe que estão usando a minha foto, tá, no WhatsApp. E não sou eu que estou fazendo isso. E a pessoa que está usando o meu WhatsApp desde ontem, eu não consegui recuperar porque esse chip não estava no meu CPF. Tava no CPF do meu marido tá viajando, então tá bem complicado. Então, assim, eu quero deixar aqui claro para vocês, não tô pedindo Pix para ninguém, não tô pedindo para ninguém pagar boleto, mas a foto que aparece lá no WhatsApp, que era o meu WhatsApp, é a minha foto, tá bom? Só que ele foi clonado e a pessoa tá usando isso para poder extorquir, para poder roubar as pessoas. Então fiquem bem atentos, porque não sou eu que estou usando o meu WhatsApp para pedir nada para vocês, para ninguém. Isso é um golpe e a minha foto tá lá. Então queria deixar aqui bem claro para vocês. Vim postar aqui nesse canal, vou postar nos outros, vou postar no Instagram também. O número que permanece é o número da loja. Eu já fui hoje, já comprei um novo chip pro meu número pessoal, mas a pessoa tá online agora, inclusive eu tô conversando, mandando mensagem e tá pedindo, como se fosse eu, pedindo para fazer um Pix. Fala que não dá para atender ligação, não dá para mandar áudio e não sou eu, mas a foto que tá no perfil é a minha. Então não caiam porque é um golpe.